aqui pra vocês como que eu moio o café. Antes eu morria no moinho, quebrando meus braços pra moer. Fui comprar essa maquininha aqui, ó, por R$650 pra mim tá moendo. Ó, é só apertar aqui, ela já começa a moer o café. Os grãos tá aqui dentro, ó, pra vocês verem. Aí ela vai moendo, vai caindo aqui, ó, dentro do copinho. Depois ela para com ela mesmo. Aí tira o copinho, despeja o café, coloca mais na máquina e ela continua moendo. E o pó sai fininho. Aqui tem como você aumentar, tem como você diminuir. Ela faz tudo. Pronto. Ela parou. Que agora eu vou tirar o café pra mim poder despejar aqui. Olha o tanto que já moeu. Ó, vou despejar aqui. Ó o pó pra vocês verem, ó. Fininho, tá vendo? Como que é boa a máquina. Que agora vou colocar ela aqui, encaixar novamente e vou colocar mais um grão de café, ó. Colocando grão, eu vou ligar ela. Pronto. Olha, pra vocês verem. Vamos que ela não é bem. Não vou encher aqui em cima dela, sem ela doer, né? Porque ali ela vai esvaziando e eu vou colocando. Pensa na praticidade boa que é. Ó. Vou fazer uma salada cheia aqui, ela morre. Esquenta também muito pouco. Pronto, eu vou colocar mais uma vez, que dá pra moer mais. Aqui dá pra encher aqui, ó. Uma vez ela aí. E aí, se vocês gostaram do seu vídeo, deixa o like de vocês, compartilhe com os amigos. Inscreva no canal, que sempre eu vou trazer novos vídeos pra vocês. Isso aqui vai facilitar a vida muito, muito mesmo. Pra quem gosta de comprar café sem torrar, pra quem tem muito café, que planta, igual a gente, meu pai planta aqui, né? Então facilita muito, ó. Olha a latrinha aqui, já tá quase cheia, ó. Tanto de café. Tudo moedinho.